Olá, galera, tudo bom, galera? Galera, estamos aqui de volta de novo. Eu quero procurar para vocês quem descobriu o Brasil. Vocês sabem? Quem descobriu o Brasil, galera, foi o... o Cabral e Pedro. Cabral e Pedro, que quem descobriu o Brasil? O Cabral tá preso, né? Agora, o Pedro, não sei não. Vocês sabem quem foi que fundou Bra... Brasília? Quem fundou Brasília, vocês sabem? Porque eu tô sabendo. Foi o Lula, a Dilma e, e o Temer, esses que fundaram o Brasil e Brasília.